E olha eu aqui de volta, voltei para gravar para vocês uma receita de coxinha. E para comemorar os meus 150 inscritos, já está passando um pouquinho disso, gente. E estou muito feliz, agradeço a todos vocês que vieram no meu canal, que estão vindo, sejam todos bem-vindos. E vamos lá a nossa receita, porque, gente, olha, eu comecei a gravar do início. Mas a minha filha, a minha produção, né, é fogo. Ela deixou o telefone descarregar e eu perdi tudo. Aí agora já estou começando já tudo de novo. Aí eu tinha gravado desde o início, mas aí eu estou pedindo até desculpa a vocês, porque não está do início por isso, que ela deixou o telefone, descarregou e perdi o vídeo. Aí eu estou começando de novo. Aí eu já preparei a massa. Aqui eu botei uma xícara e meia de farinha de trigo, 2 copos de 100 ml de leite. Cozinhei a carne, desfiei, está prontinha. Aqui tem um ovo para me melar as coxinhas, para passar na farinha de rosca. E vamos lá, fritar elas agora. Aí, gente, também eu botei 2 colheres de manteiga, um dente de alho e meia pedinha de caldo quinoa na manteiga para dissolver tudo, para misturar o leite, para preparar a massa. Eu tinha já feito tudo isso, mas como a minha filha perdeu o vídeo, né? Aí eu fazendo tudo de novo. Aí eu vou mostrar a vocês. Aí a gente mela ela aqui, até o meu genro que tá melando, aqui elas. E passa na farinha de rosca. E depois, quando ela estiver pronta, eu volto com vocês, gente. Olha, já terminei as minhas coxinhas. Olha como elas ficaram, gente. Ficaram lindas, não foi? As minhas coxinhas. Que pena, né, que eu perdi do vídeo que a gente começou do início. Quem sabe outro dia eu faço de novo e mostro desde o início. Mas ficaram lindas. Elas estão quentinhas ainda. Deixa eu ver se eu consigo provar para mostrar para vocês. Ó, gente, vou lá provar para mostrar para vocês se ficou boa mesmo. Gente, que delícia. Ficou uma delícia. Estão servidos, minha gente. Deixe seu like, se inscreva no canal, ativa o sininho, gente, para pegar os meus vídeos para vocês, quem gosta dos meus vídeos. Vamos comigo, vocês são a minha família, eu amo todos vocês. Um beijo, gente, fiquem todos com Deus. Vou mostrar uma coisinha para vocês. Quando eu termino a minha receita, olha o que acontece, ó. Ó, gente, não sobra nada, ó. Eles comem tudo porque fica uma delícia essas coisas, ó. Tá vendo, gente? Só sobrou 2. Mas é assim mesmo, né? Eu tenho um prazer de fazer. Mas eu ver todo mundo gostar, né? E comer. Tchau, gente. De novo, sabe por quê? Porque hoje é Santo Antônio. E nós estamos assando milho à fogueira. Eu peguei as brasas ali. Vamos lá, Isabel. Vamos pra fogueira mostrar para o povo. Oi, gente, olha, é Santo Antônio hoje. É dia de Santo Antônio. Fizemos uma fogueirinha. E estamos assando um milhinho para comer. O milhinho assado é tudo de bom, né, gente? Vamos lá comigo assar o milho. Ó, gente, olha o milhinho assado. Ó, e aqui é da minha roça, viu? Qualquer dia eu levo vocês já na minha roça, vou mostrar a vocês. Mostra ali a minha família ali descascando milho, ó. Eles tinham que aparecer no meu canal também, ó. Meu genro, outro meu genro ali. E ali a minha filha, a minha produtora, aquela. Tchau, gente. Vamos comer milho.